Oi, gente, tudo bem com vocês? Somos Mônica e Alexandre e hoje viemos mostrar para vocês como estar dentro de um cruzeiro, quais as atividades que vocês podem participar quando o navio está em navegação até chegar ao próximo porto para se conhecer uma nova cidade. Fizemos dois cruzeiros pela MSC para o Caribe, um pelo Divino e outro pelo Sisai, e aproveitamos cada minutinho quando estivemos por lá. Vem com a gente conhecer desde a partida do navio até os shows, as festas e os musicais que são elaborados pelas equipes de entretenimento do cruzeiro. Enquanto todos estão ansiosíssimos com a partida do navio do porto, a festa já começa quando toda a equipe de entretenimento brinca com os convidados, fazendo-os participar dos eventos com danças típicas caribenhas, deixando-os todos bem à vontade. Na manhã seguinte, nos deparamos com esse marzão maravilhoso, esse sol de tirar o chapéu e todos aproveitando muito o sol na popa do navio. À tarde, encontramos a tirolesa e fizemos questão de andar nela, mas que medo que deu. O espaço infantil é ótimo para quem tem criança e existe também uma equipe especializada para entreter a criançada neste navio. Ai, o cassino! Infelizmente, não pudemos filmar, mas que lugar incrível que foi esse! Agora as festas a bordo. Cada dia era uma diferente e para não colocar defeito. Festa do branco, festa italiana, festa portuguesa, enfim. Se não tivesse festa, a gente fazia uma. Até o garçom caía na dança. Ló, os garçons, é claro.
E os shows, nossa, como eram preparados com carinho. Ficávamos hipnotizados. Nem se fala, eram perfeitos. Para nos entreter até a chegada do próximo porto. Gostaram desse vídeo? Se inscreva, compartilhe, deem o seu like. Nos vemos no próximo porto. Forte abraço!